Opa, galera! Sejam muito bem-vindos aqui a The Legend of Zelda Skyward Sword. Estamos de volta aqui com Zelda. O Link tá com calor ali. A gente foi ver se dava pra pegar o cubo da deusa lá, aquele que eu mostrei pra vocês no episódio da Como Conseguir a Garrafa Vazia e o pedaço de coração. Mas eu acabei percebendo e vendo que só dá pra pegar ele depois da última missão aqui nesse templo. A gente ainda vai ter que voltar aqui. Então vamos continuar aqui a nossa aventura. Vamos ter que ir pro céu e ir lá pra região da Impa, né? O primeiro reino que a gente visitou, Floresta de Faerûn. A gente vai ter que ir pra lá, tentar abrir o portal e vamos ver o que vai acontecer. Prepare-se, galera, que o negócio aqui vai ser muito tenso, mas muito tenso mesmo. Aqui. Atrás do templo. Beleza, tome cuidado que aqui tá cheio de bicho. Caramba, velho. Ai! Égua! Ah, agora com a nossa espada super forte a gente consegue derrotar eles com uma só paulada. Dá licença, vocês. Nada mais, né? Olha, tem borboletas aqui. Vamos tocar. Não, não te chamei, tá? Eu quero tocar. Duas horas depois. Não, não há nada. Aparentemente não. Então, o que vamos fazer é caçar borboletas. Vem cá. Ô, borboleta, vem cá. 3 horas depois. Você capturou uma borboleta abençoada. Subir aqui. Olha o Goron. E aí, Goron? Tá, vamos tirar ela aqui. Ah, toda vez eu faço errado, mano. Agora sim. Olha só. Presta atenção no que ele vai pedir pra você tocar. Ou pra que você faça um desenho do que ele quer que você faça. Tá, vamos ver o que, que ele quer que a gente desenhe. Claro. Flechas em repouso. Bora ver se a gente consegue desenhar uma flecha pro cara, mano. Conseguimos fazer uma flecha muito doida e o cara aceitou o desenho. Legal. Vamos ver que vamos ganhar. Oh, yeah! Conseguimos ganhar aqui um pedaço de coração. Cara, é complicado fazer o desenho. Eu fiz pela uma configuração especial aqui que eu coloco o meu mouse. E no mouse eu consigo desenhar bacana. Beleza, então não tão bacana, vocês viram, né? Mas deu pra ganhar. Se vocês quiserem que eu coloque a configuração aí com o mouse, eu vou colocar aí no comentário do vídeo pra vocês. Mas comentem pra me saber que vocês querem. Beleza, estamos aqui, olha só, a velhinha tá aqui, vamos conversar com ela. E velhinha, já posso fazer? Oh, sua espada, sem dúvida, a chama sagrada,
purificaram a lâmina muito bem, Link. Essa espada tem um poder tremendo. Esse poder é sagrado. É uma... Quê? Esse poder é uma sagrada força. Suba no pedestal e mostre o poder da sua espada. Beleza, né? Vamos lá. Levanta isso aí, Link. Ah, tá. Tenho que trocar aqui. Eu tô com a configuração do mouse indo. Acabei esquecendo desse detalhe. Deixa eu colocar a configuração do controle. Pronto. Agora sim posso usar o meu controle de boas. Vai lá. Não, eu coloquei a configuração só pra espada. Aí eu podia andar de boa. Só a espada que precisava do mouse. Agora eu coloquei no controle mesmo. Levanta. Isso. Eu nem deu tempo de bater, né? Não, tem que o selo foi desfeito novamente. Essa terrível besta está despertando enquanto falamos. Tu tá falando ainda? Deixa eu ir lá logo. Caramba, olha como ela fala, velho. Cara, agora vai ser tenso, hein? Ei, Link! Qual foi, mano? Tente não babar na sua camisa quando você olhar para este incrível essa incrível super arma que eu venho trabalhando. Tá, agora ele vai nos ajudar, né? Porque essa arma aí, ela vai jogar bomba para aquele monstro ficar parado. Beleza, vamos lá. Pronto para o monstro grandalhão, grandão. Pronto, tô pronto. Meu Deus, o negócio vai ser muito tenso. Tá, beleza, podemos ir. Só vamos usar a invenção dele. Ai, caramba. Porque a gente vai precisar. Porque ele vai querer escalar. Esse monstrengo. Eu acho que ele vai escalar agora, cara. Ó. Agora a gente vai usar a invenção do Grusma. Grusma, sei lá, esse cara. Não podemos errar, hein? Bora, mano. Fala pra caramba. Toma, bicho. Caiu, caiu, caiu. Rápido. Rápido. Caiu, caiu, cai, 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 cai. Tá, não vai dar pra gente passar aqui por causa desses braços dele, né? Tem que descer por aqui. Tem que ir correndo. E dá. Beleza. Calma aí, mano. Calma aí. Calma aí que ele vai tentar subir de novo. Eu vou precisar de ti. Vai. Calma, mano. Agora. Beleza. Calma, cara. Muito desesperado. Agora eu não posso passar por ali, que ele tá que nem um louco.
Não, cara, eu não vou te usar agora. Dá um tempo aí. Agora eu vou te usar. Vou precisar de ti. Cadê? Ai, caramba! Cai aí, caramba! Macacos me mordam! É! Vai! É, eu vou ter que correr pra caramba, mano! Calma. Beleza. Tá, último. Aê, acertei. Pelo menos ele não vem que nem um maluco, né? A gente já consegue alcançar ele. Caramba. Corre, Link. Corre que o negócio tá tenso agora. Cadê ele? A última batida, mano. Cadê ele? Caramba, o cara já tá pra ali. Não, ele tá... Já sei. Tá, calma aí, mano. Vou te usar uma outra vez. Ali o cara. Caramba, ele é muito rápido. Calma! Caramba, tá doido. O cara anda muito rápido, velho. Tá, agora eu vou precisar que tu pare ele, caramba. Olha o que ele fez! É doido, cara! Eco, eu não esperava por essa. Tá. Por essa eu não esperava. Ele nos derruba, né? Vamos lá. Vamos tentar por aqui, ó. Em vez de acabar com o negócio dele, aproveitar que ele tá parado e tentar por aqui. Isso! Muito boa ideia! Se eu fosse tentar destruir todos os dedos dele, não ia dar tempo. Então, eu resolvi vir por cima. Yeah! Cara, boa ideia. É boa ideia, mano. Tá, vou lá golpear. Vamos lá.
E aí, vovó? Parece que você foi bem sucedido em aprisionar o monstro novamente. Não só eu. Grose também ajudou bastante. Como você, Grose? Eu não gosto nem de pensar no que poderia ter acontecido se vocês dois não estivessem aqui. Oh, não deu certo. Ah, deu certo sim. Como não? Claro que deu certo. Vamos ver o que vai acontecer agora. Grose. Portal do Tempo? Ocarina of Time? O que será isso? Caramba. Não tenha medo dele. Isso é o que temos esperado finalmente. O portal foi reativado. Tá, velho. Diante de você, há um caminho crescente à passagem do templo. É o portal para o passado. Para um lugar onde Zelda está. O reencontro com Zelda, que você tanto lutou, está diante desse portal. Beleza. Ah, não se preocupe comigo, vou ficar aqui, Link. Além disso, se eu não estiver aqui, quem vai olhar pela vovó, pela velha? Respeita, rapaz. Voltamos ao passado, olha. Templo de Hyrulean. Beleza. Gostou, galera? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. E a gente sempre vai trazer Zelda Skyward Sword, muitas dicas e o detonado 100%. Até mais. Um abraço do Rony do Play e até um próximo vídeo.